deixou ele imobiliar sua casa com os melhores móveis e eletros? Não! Entrando neste sábado no Supermercado Que Barato, localizado na Travessa Miguel Monteiro 56, a partir da 1 da tarde. Para participar é muito fácil. A cada R$30 em compras de produto Maratá, ganhe um cupom e concorra. Boa sorte!